Olá, tudo bem com você? Deus te abençoe. Olha eu aí com mais uma camiseta bacana, em latim, Et Agnus Dei. O dedo do profeta, a cuia do batizador, escrito em vermelho, significando o martírio. É a nossa camiseta de João Batista. Você que ainda não adquiriu essa camiseta ou outros, Oliva, Novena, os produtos, visita lá, por favor, vai. www.filhodejoaobatista.com.br. Lá é um e-commerce, clica lá no, na possibilidade lá da loja e lá tem todas as formas para poder você adquirir. Também quero te pedir para seguir nas redes sociais, porque cada uma coisa é uma coisa. Aqui no canal no YouTube, só ensinamentos, né? Partilha, pregação. No Instagram, uma propaganda rápida geral. E o nosso Facebook, onde tem o dia a dia da comunidade, a agenda, onde é que a gente está, cartaz de encontro. Então, quero chamar você para o Instagram, filho de João Batista ponto oficial. Segue a gente lá, por favor. A gente começou com o Instagram tem pouco tempo, não tem? De 2 anos para cá, acho que menos, né? Mas já tem um número considerável de pessoas. Nosso Facebook está grandão já, né? E comunidade Filho João Batista, o nosso canal que está bombando, e mais o site onde tem todos os nossos produtos. E fica ligado, porque esse ano estamos cheios de novidade, com retiro, com evento, com tantas coisas maravilhosas para você. Tá bom? Você sabe muito bem que a nossa fé católica é uma fé num Deus trino. Então, Pai, Filho e Espírito Santo. A grosso modo, você enxerga a ação do Pai no Antigo Testamento e, a grosso modo, você enxerga a ação do Filho no Novo Testamento. E o Espírito Santo? Se você for lá no livro do Gênesis, nos primeiros capítulos, você vai achar o Espírito pairando sobre a face das águas. E se você chegar no Apocalipse, lá nos últimos capítulos, você vai encontrar lá um rio de Deus, a mesma água que estava no Gênesis, passando diante do trono de Deus. Ou seja, se o Pai atua por excelência, né, no Antigo Testamento e o Filho no Novo, o Espírito Santo está consubstancial ao Pai desde a criação, passeando por todo o Antigo Testamento, e ele também é consubstancial ao Filho, fazendo a ação em todo o Novo Testamento até a volta de Cristo. O Catecismo da Igreja Católica, se não me engano, parágrafo 773 ou 713, diz que é a ação do Espírito Santo preparar a Igreja para o encontro com Cristo e que nós estamos, do Pentecostes para cá, nessa era maravilhosa do Espírito Santo. Eu estou querendo dizer que o Espírito Santo atua com o Pai no Antigo Testamento e atua com o Filho no Novo Testamento também, porque ele é consubstancial ao Pai e consubstancial ao Filho, assim como o Filho é consubstancial ao Pai e o Pai é consubstancial ao Filho. Ou seja, os três são a mesma pessoa. O que que eu estou querendo dizer? Eu estou querendo dizer que no Antigo Testamento o Espírito Santo se revelou em sete formas diferentes. Nós vamos falar. E no Novo Testamento, a partir do nosso batismo católico, nós recebemos também os sete dons do Espírito Santo. Então é interessante que o Espírito Santo está agindo no Antigo Testamento em sete formas diferentes e está agindo no Novo Testamento nos sete dons diferentes. E o mais bacana disso, e Deus é maravilhoso, a Bíblia, a doutrina católica, é que há uma semelhança muito grande entre a ação das sete formas do Espírito Santo no Antigo com os sete dons no Novo. E é isso que a gente quer aprender, tá bom? Então, no Antigo Testamento, nós encontramos o Espírito Santo, primeiro, em forma de água. Então, quando você vê no Antigo Testamento um rio, uma fonte, um mar de Deus, uma cachoeira, uma chuva, é Espírito Santo no Antigo Testamento. Fazendo uma alusão à água do Antigo Testamento, seja rio, fonte, mar, cachoeira, chuva, aos sete dons do Espírito Santo, ele se assemelha ao dom da piedade, que nos remete à purificação, arrependimento, contrição, água benta. Então, no Antigo Testamento, Espírito em forma de água. No Novo Testamento, o dom da piedade. Há uma ligação entre as duas manifestações de Antigo e de Novo. Segunda, no Antigo Testamento, o Espírito Santo se manifesta em forma de vento. Quando você vê no Antigo Testamento sopro, ruá, redemoinho, vendaval, ventania,
é vento, é Espírito Santo atuando no Antigo Testamento. Fazendo uma alusão ao Novo Testamento, o vento se assemelha ao dom da ciência. O que é o dom da ciência? A revelação, trazer para fora, mostrar o caminho, dar a direção, tirar o que está ao escuro, mostrar o que está claro. Então, há uma alusão grande ao vento no Antigo Testamento, seja ele sopro, ruar, redemoinho, vendaval, ventania, ao dom da ciência. Terceira semelhança. No Antigo Testamento, nós vemos o Espírito Santo em forma de fogo. Quando você encontra no Antigo Testamento coluna de fogo, luz, sol, calor, crepitar, é fogo, Espírito Santo revelado ao Antigo Testamento. Fazendo uma alusão ao Novo Testamento, nós vamos encontrar o dom do temor a Deus, que significa adorar um só Deus, medo de não fazer o que Deus quer, zelo pela casa de Deus e fidelidade aos mandamentos. Então, essa ação do fogo do Antigo Testamento com o dom do temor a Deus no Novo Testamento. Quarta semelhança, a pomba. Quando você acha no Antigo Testamento pomba, pombinha, rolinha, pares de rola, dois pares de rola e até a águia, na semelhança também da ave, é essa manifestação do Espírito no Antigo Testamento. Ela se assemelha ao Novo Testamento com o dom do conselho, descoberta, informação, notícia, novidade, entendimento das coisas. Então, uma alusão grande à pomba no Antigo Testamento com o dom do conselho no Novo Testamento. Quinta, o azeite. Quando você encontra no Antigo Testamento azeite, óleo, unção, amêndoas, banquete, né? Incluindo comida, azeite, azeite comestível ou azeite de unção, significa Espírito Santo no Antigo Testamento. Uma grande alusão ao dom da sabedoria, porque o azeite ungido significa agir impulsionado sob efeito de atrevimento, intrepidez, visão espiritual, sabedoria divina e graça de estado. Então, uma semelhança, uma alusão grande ao azeite e os óleos do Antigo Testamento com o dom da sabedoria no Novo Testamento. Sexta, o selo. Quando você vê na Bíblia marca, eleição, dedo, mão, batismo, arco-íris, é selo. Uma alusão no Novo Testamento ao dom do entendimento, onde tem a revelação do alto. O que é um selo no Antigo Testamento? É alguma coisa que é separada, que houve uma revelação, um privilégio, alguma coisa dado para ele. No Novo Testamento, o dom do entendimento é isso, é uma visão a respeito das coisas. E sétimo, a aliança. Quando você vê no Antigo Testamento o relâmpago, a nuvem, a sombra, é uma aliança que Deus está fazendo. E o arco-íris também, que pode fazer parte do selo, quando Deus quis selar alguém, o arco-íris apareceu no céu, como também aliança, em alguns momentos de aliança, como por exemplo a Noé, uma aliança também apareceu no céu. O selo tem uma ligação, o selo não, a aliança tem uma ligação no Novo Testamento com o dom da fortaleza, uma força do alto, uma estrutura, uma capacidade, uma capacitação que Deus alguém, Deus deu a alguém. Então, a Bíblia e a Igreja Católica é fantástica. Tudo que a Bíblia fala, pensa, está em comunhão com a Igreja, e tudo que a Igreja também ensina está em comunhão com a Bíblia também. E diante dessa paixão avassaladora da manifestação do Espírito Santo com o Pai no Antigo Testamento e da manifestação do Espírito Santo com o Filho no Novo Testamento e através dos sete dons da igreja, eu só posso desejar a você que você seja cheio do Espírito Santo todos os dias e que peça a Ele todos os dias e que não fique um instante sem usufruir, porque tudo isso que falamos até agora foi só para você. Deus abençoe.